Michel, irmão, muito obrigado pela oportunidade. Desde a primeira vez que eu vi seu carro, mano, eu queria muito trazer esse conteúdo pro canal. Valeu mesmo, de verdade, tenho certeza que muita gente vai se inspirar. Faz tempo que você tá com ele? Mano, tem 4 anos que eu tenho ele. Eu comprei ele quando era suspensão fixa, né? Uhum. Aí foi. Aí eu falei, mano, quero meter uma ar, porque, mano, não dá pra... Como eu trampo dia a dia com ele, então certo. É um carro que eu tenho que ter uma suspensão a ar. E foi, batalhei, fui lá e coloquei uma suspensão a ar nele, mano. Da hora demais. A comodidade, né? Que nem porque é um bagulho que eu uso todo dia, né? O carro, vou trabalhar, vou fazer compra. É um carro pro meu dia a dia, entendeu? Isso é pra quebrar tabus, né? Pra galera que ainda tem preconceito com suspensão a ar, né? Porque imagina você andar dia a dia na fixa dessa altura, né? É, mas não dá, né? Porque eu mesmo, assim, até assim, gosto pra caralho de ter montado uma fixa nele, andar um pouco mais baixo do que isso, mas só que não dá, né? Andar em São Paulo e andar que nem eu ando aí todos os dias na rua, né, mano? É difícil, né, mano? Tá ligado. Entendeu? E eu vou falar pra você, qual que é o modelo de roda que você tá usando aqui? Ela é bem... Essa daí é a Millennium. Millennium? Millennium 17. Linda, hein, mano? Top demais. E qual que é o perfil de pneu que você tá usando? Eu andava com os pneus 165/40. Uhum. Aí como pegava muito na caixa, que aqui esse carro não tem caixa, né? Não tem caixa ainda feita. Aí eu meti um 65/35 pra dar aquela aliviada mais no... Fita isolante, né? Fita isolante que fala, né? Daquele jeitão. Vou mostrar aqui, dá um 360 pra galera ver. Aí, rapaziada. Você anda, a sua altura de rodagem é o quê? Um pneu para-lama? Quase pneu para-lama, é um pouquinho mais pra cima, né? Só pra descolar da caixa só, né? O que, que você fez pra chegar nessa altura aqui? Mano, aqui o carro praticamente ele é original. Eu só fiz ponta de eixo, né? A longarina, eu só igualei ela pra ficar alinhado o carro, não ficar empinando. Mas nem cortou? Nem cortei, só fiz só uma rebarbinha só pra dar uma igualada. E eu fiquei impressionado porque baixou bem, né? Baixou bem a frente dele. Se você tivesse feito a longarina, ia engolir mais, né? Engolir mais um pouco, entendeu? Você tá doido, mas top demais. E a cor desse Corsa é linda, mano. Você sabe qual que é o nome dessa cor? Mano, no documento tá cinza. Ah. Cinza, né? É. Parece um chumbo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um pouquinho da pigmentação da cor aqui pra vocês. É uma cor muito bonita mesmo. Que ano que ele é, ô Michel? Ele é 2012. 2012? 2012. Zero demais, né? Qual a suspensão que você tá usando nele? Castor? Isso. Aquela que mede as três posições, isso, certinho? É, essa mesmo. Tem sensor de posição ou não? Ainda não, não mandei instalar ainda não. Ainda não. Vamos mostrar um pouquinho na interna? Bora. Zero demais, né? Zero de tudo, né? Zero de tudo, cara. Não tem nada modificado dentro. Top demais. Você pretende mudar alguma coisa aqui ou manter a originalidade dele? Mano, eu gosto. Tipo assim, eu não. Eu não me vejo mudando a originalidade do carro, mano. Eu tenho que ser desse jeito mesmo, original mesmo. Sim. Mas assim, entendeu? É bem bonito, né? É, um carro. E tá bem conservado, bem como conservado. É pro dia a dia. É, top demais. Porque é diferente, tem cara que modifica dentro, tipo, faz todos os trampos, uhum. Por dentro. Mas é mais carro pra evento mesmo, entendeu? Mas sim. No meu caso aqui, mano, o carro é pro dia a dia, é meu uso, entendeu? O negócio é gostar de carro baixo, fazer amizade fazer e reunir no postinho de quinta, e né? O resto... Nós corre atrás, entendeu? Então, por dentro, motor... Pretende preservar certinho. Só preservar só e deixar do jeito que tá mesmo, originalzinho mesmo. Coisa linda, coisa linda. Qual que... Vamos mostrar o cofre pra galera? Bora. Aqui, só ser feliz, né? Só ser feliz, calma. Economia, manutenção daquele jeitão. Só alegria. Só alegria. Ele é 1.0? É, 1.0 ele. Isso aqui não bebe nada, né, mano? Nada, sei. Você já tirou alguma média já com ele, não? Mano, ó, da minha casa pro meu trampo, mano, dá uns 15 km mais ou menos. Certo. Eu coloco, vai, R$30 no carro, eu vou trampar uns 4, 3 dias, mano. Top demais. Só de casa pro trampo e do trampo pra casa, entendeu? Meu não sonho é rodar nada, assim, cara. Isso é louco, top demais. Ele é flex, né? Flex. Roda no, mais no álcool. Ele roda no álcool, mano. Roda mais no álcool. O gasolina, tipo assim, eu coloco bem pouco, entendeu? É, hoje é o dia do GM, a galera lá. Tudo GM, família. Top demais. E porta-mala, mano? Tem um sonzinho? Tem um sonzinho basiquinho. Daquele jeito?
Toma, um Tornado de 18, né? É, 18. 2.200, bate muito, né, mano? E o que você usa pra empurrar aqui é um... É o Stetson. Isso aqui é um... Essa é a fonte? É a fonte, os módulos estão atrás da caixa. Ah, o que você usa pra empurrar aqui o Tornado, mano? Um Stetson também, da 3.5. 3.5, grave top. E o as cornetas é um de 400, TL400. E a suspensão tá toda aqui, né? É, aí fez um carpetezinho no cilindro. Cilindro, é. Ficou legal, gostei, curti. Então aqui você usou a Hard Black, né? Hard Black, essa mesmo. Suspensão a recomenda. Conforto, comodidade, não tem pra ninguém, né, irmão? Daquele jeitão, top demais. Irmão, esquecemos de alguma coisa? Mano, muito obrigado pela oportunidade, tô muito feliz. O que, que você pode falar pra molecada que tá, que sonha em ter um carro baixo, que tá na luta de conquistar o primeiro carro aí, mano? Eu vou falar pra você, corre atrás, mano. É um estilo de vida diferente, mano. É uma comodidade, como se possa dizer, todo mundo gosta. Na onde você chega, você é bem recebido, o cara comenta, fala, caralho, carro bonito, mano. Dá, é um mano. Negócio diferente, é outro paraíso. É que eu falo pra galera, isso aqui é uma máquina de fazer amizade, mano. É isso. E frisa naquele negócio, né? Carro baixo não é crime. Não é nada. É família, né, mano? Muita gente que gosta é trabalhador, pai de família que tá na batalha pra... Então é isso. Obrigado mais uma vez. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa o like. Tamo junto. Vou deixar aqui o Instagram do Michel, se quiser acompanhar um pouquinho mais do projeto. Segue ele lá. E tamo junto. Até a próxima, galera.